Olá, gente! Como é que vocês estão? E começando o ano aqui no Bazar Horizonte 2023, está on aqui no Bazar Horizonte e nós vamos começar as nossas aulas. E para começar as nossas aulas de 2023, nós já vamos começar aí com projetos de Páscoa. Isso mesmo, com projetos de Páscoa para quê? para que vocês já tenham peças para vendas, né, para esse ano de 2023. O ano passado a gente fez várias e várias aulas do Amigurumi do Zero, a primeira venda, ensinei tudo para vocês aí, para onde vocês podem, da onde vocês podem começar o projeto até a finalização do projeto, como você faz a venda, como você faz uma embalagem, expliquei tudo, tudo, tudo para vocês e agora a gente vai trabalhar com a Páscoa. Por que vamos começar já em janeiro com a Páscoa, gente? Porque a Páscoa já tá aí. Se vocês quiserem vender, a gente precisa ter peças é, pelo menos, é, olha, gente, pelo menos dois meses antes. O certo seria até três meses antes, sabia? É, na verdade, em, em dezembro, a gente já teria que estar tá fazendo Páscoa, bem certinho. O, o Natal a gente teria que ter terminado em outubro, novembro, as peças prontas para poder começar a vender. A partir de outubro você já começa a postar, né? É, e a vender o Natal. E a Páscoa, na verdade, você já tinha que ter que começar lá em dezembro, é, no máximo, bem no comecinho de janeiro, para que você faça as vendas de Páscoa. Hoje nós vamos começar com uma peça bem simples, uma cenourinha. E essa cenourinha eu indico para vocês para várias coisas. Essa cenourinha vocês podem fazer, por exemplo, é, oferecer para as pessoas que fazem doce, fazem, fazem chocolate, ovo de Páscoa, para colocar na cesta colocar como decoração. Né? Você pode também fazer ela ali, colocar ela dentro de um vasinho de, de cerâmica e, e é, passar cheirinho e deixar também na decoração. Você também pode fazer ela como cesta de fruta, é, colocar ela no meio das cestas de fruta para decoração. Gente, dá para fazer várias coisas com essa cenourinha aqui, ó. Essa aqui que a gente vai fazer. Quem faz boneca de amigurumi, colocar na mão da boneca de amigurumi. Quem faz boneca de tecido também coloca na mão, né? Se vocês utilizarem, por exemplo, um fio, um fio bem fininho, a cleia, vocês podem fazer aqueles penduricalhos assim no pano de prato. Dá para fazer muitas e muitas coisas, tá? Então, e essa cenourinha aqui. Ela é muito fácil e muito rápida de ser feita. A minha, eu vou fazer várias dessa daqui e vou colocar dentro de um vasinho de cerâmica, vou amarrar um fiozinho de juta ali em volta do, do vasinho de cerâmica, e vou colocar uma, uma, uma plaquinha assim, escrito à mão mesmo, né? No EVA. É, Bem-vinda, Páscoa 2023. E vou colocar na decoração. Ai, ah, sabe também que vocês podem usar? Essas cenourinhas, vocês também podem usar nas fotos para decoração de Páscoa você vai fazer bolo boneca é, suplá vocês podem utilizar também e vocês podem vender para as pessoas né para as fotógrafas que fazem newborn para as fotógrafas as fotógrafas que fazem né é fotos de Páscoa então é para muitas coisas que vocês usam essa cenourinha tá nós vamos começar a nossa aula, todo mundo seja muito bem-vindo aqui com a gente. Muito obrigada pela audiência de vocês nesse dia 7 de março. Espero que vocês gostem da aula e que fiquem comigo até o final. Vamos para a aula, gente? Antes de começar tudo, oi, Simone, Ângela, Adriana, Raquel, Elisa, Lila, Lourdes, Auxiliadora, Laurinda, Michele, Rosane. Sônia, Fátima e Regina? Muito obrigado, saudades também, Ângela. Oi, Ângela Catarina, bom ano pessoal. Olha só, eu quero saber de vocês. Eu sabe que eu não sei que dia que é a Páscoa, gente. Me ajudem aí. Quem tiver, a Páscoa já é. A Páscoa já é dia 7 de março. Então, ó, a gente só tem dois meses, né? Então, a gente vai trabalhar bem focado aí na Páscoa. O que, que nós vamos utilizar para esse projeto? Simone de Betim, Minas Gerais. A Sandra Regina, boa tarde. Olha só, eu gosto muito, gente, dessas duas cores aqui é, para fazer cenoura que é o Militar, que é uma cor nova lançamento de, da Círculo. É, Michele, 9 de abril é a Páscoa, gente. Então, a gente vai focar bastante na Páscoa aí. Nós vamos fazer várias coisas, tá? Nós vamos fazer cesta de Páscoa. Nós vamos fazer várias e várias peças de Páscoa aqui é, para o Natal. Sou de Marília, interior de São Paulo. Ela misturou tudo agora. Misturei mesmo, Ângela. Márcio não tem feriado. Ah, é ver verdade, Michelle. Não, a Páscoa é 9 de abril. Obrigado, gente. Então, olha só. É, então, a gente vai trabalhar a Páscoa, vamos focar na Páscoa, tá? E nós vamos começar com essas peças aqui, que são bem fáceis de fazer e bem rápidas de fazer. Nós vamos trabalhar com a cor nova da Círculo Militar 5368 e com o Dark Shader 4131. Eu amo esses dois tons, eles combinam muito, ó. Fica muito chique e a gente vai fazer essa cenourinha aqui, que é muito fácil, tá? Então, vamos lá. É, vamos começar aqui. Ainda, ainda só nós entendemos. <laughs> é, deixa eu ver uma coisa. Eu não entendi mesmo, Ângela. É, Você fica falando em código e, e eu fico pensando o que que é. Então vamos lá, vamos começar o nosso projeto aqui, junto comigo, tá? Quem tiver com a agulha aí, já pega uma linha e corre para trabalhar junto comigo, que vai conseguir fazer a cenourinha. Com certeza. E aí, nós vamos ver quantos minutos nós vamos levar para fazer essa cenoura. Então, vamos começar aí. Ó, primeiro de tudo, vamos fazer o anel mágico. Então, vamos lá. Seis pontos no anel: um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vamos esperar a Lívia pegar o material dela. Gente, ó agulha número 2. Diretora, dá zoom para nós. E aí nós vamos fazer juntinhas esse projeto hoje, tá? Eu falei que era dia 7 de março. Diretora, eu falei dia 7 de março, você nem me, nem me corrigiu. A diretora não está prestando atenção na aula. Ah, entendi, gente do céu. Eita, já começou o ano perturbado essa professora. Entendi. Carla, você falou antes. Essa, ah, entendeu? Obrigado, obrigado. Agora que eu entendi o que eu falei. Ó, oh, então, seis pontos no anel. Já deu tempo para todo mundo pegar, né? Qual a cor do cinza? É, não é cinza, Sônia, é o verde militar, tá? É o militar. Parece cinza, né? 53,68. Mas pega o verde que você tem aí. E o laranja que você também tem, tá? Vambora. Seis pontos. Agora, aqui na segunda carreira, vai ser três aumentos só. Então, como que nós vamos fazer? Um ponto e um aumento que vai dar nove. Então, vamos lá. Ó. Um. Primeiro aumento. Mais um ponto. Segundo aumento. Vamos junto, gente. Mais um ponto. Terceiro aumento. Então, segunda carreira. Três pontos é segunda carreira, um ponto e um aumento que dá nove. Terceira carreira, nove pontos. Vou contar: ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove faz mesmo, Michele. E, aí, é muito bom para as crianças brincar mesmo, para os cachorrinhos brincar. Então aqui terceira carreira nove pontos. Marcador de pontos, né? Coloca o marcador e vamos embora aqui, ó. Quarta carreira dois pontos e um aumento que dá 12. Então vamos lá, ó. Sempre com três aumentos, tá bom? Então é dois pontos agora. E que vai dar 12. Dois pontos e um aumento que vai dar 12. Aqui. Corre aí, Lívia. Eu vou fazer mais devagar, tá? Dois pontos e um aumento que dá 12. Coloco o marcador. Esse fio que tá aqui eu coloco pra dentro. E agora, vou para uma, duas, três, quatro, vou para quinta carreira. Na quinta carreira, é só ponto sobre ponto. Então, quinta carreira, 12 pontos. Olha que facinho de fazer, gente. É muito fácil. Se vocês estiverem junto comigo aí, ó, vocês vão terminar uma cenoura junto comigo, tá? Essas cenourinhas aqui, eu vou colocar no vasinho e eu vou utilizar para colocar nas minhas fotos de Páscoa. Vocês vão ver bastante essas cenourinhas aí nas minhas fotos. Ó, agora na carreira 6, um, dois, três, quatro, cinco. Na carreira 6, é três pontos e um aumento que dá 15. Então, vamos lá, ó, três pontos, e no quarto eu coloco o aumento. É, é uma delícia, as coisas nunca cabem nas caixas que saíram, verdade? Ó, três pontos. Carla, fiz, estou me superando, fiz um homer. E ai, que tá arrasando, mulher. Assim que eu quero. Não tem problema. O importante é que você fez. Então, na carreira seis, três pontos e um aumento que dá 15. Boa tarde, Helenita! Seja muito bem-vinda, mocinha. Então, olha só: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Estamos na carreira seis. Deixa eu ver se eu tô certa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Carreira seis, três pontos e um aumento que dá 15. Carreira. 7, 15 pontos. Então vamos lá, fazendo ponto sobre ponto. Quem tá fazendo junto comigo, levanta a mão aí. Boa tarde, Maria. Boa tarde, Vera Lúcia. Muito obrigado pela pela audiência de vocês, por estarem aí comigo, pararem o que estão fazendo para assistir a aula, para fazer junto comigo. Muito obrigado. Boa tarde, Eliara. Ó, então, eu tô aqui na carreira sete com 15 pontos. Vamos para carreira oito. Beleza, Adriana, nota mesmo. Carreira oito, gente. Carreira oito, estou copiando a receita. Muito bem. Carreira oito, quatro pontos e um aumento. Então, eu tenho três, quatro, e vou colocar o aumento aqui. um dois três e quatro e vou colocar o meu aumento aqui então, vamos lá um dois três e quatro um dois três quatro cinco seis sete oito carreira oito gente quatro pontos e um aumento que dá dezoito Agora eu vou para a carreira nove, carreira nove, 18 pontos. Gente, olha que facinho fazer essa cenoura. Carreira nove, 18 pontos. E aí eu venho fazendo aqui a cenourinha com vocês. Agora a gente vai para o nosso último aumento, tá? Vou terminar aqui. E nós vamos para o nosso último aumento. Nós vamos fazer essa cenoura inteirinha, juntinhas aqui, só para vocês verem o tanto de tempo que a gente leva para fazer uma cenourinha dessas, tá? Então nós vamos, eu, eu quis fazer com vocês aqui é, inteirinha para a gente ver o quanto de tempo que nós vamos levar. Estou na carreira um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, carreira dez, cinco pontos. E um aumento que dá vinte e um, ó. Três, quatro e cinco. E eu vou aumentar. Um, dois, três, quatro e cinco. E vou aumentar aqui. Novamente. Um, dois, três, quatro e cinco, então, carreira número 10, cinco pontos e um aumento que dá 21, e agora, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos trabalhar aqui algumas carreiras de ponto sobre ponto, então, agora é o momento aí que vocês podem tirar as dúvidas de vocês, me perguntar o que, que vocês estão querendo saber. Que é a hora da gente bater papo agora, tá, gente? Pode fazer as perguntas, o que vocês queiram saber, alguma dificuldade, alguma coisa. Se eu não souber, eu falo que eu não sei. <laughs> pode me perguntar aí. Quiserem contar umas fofoca também? Pode me contar também. Então, a gente vai fazer aqui algumas carreiras de diminuição. É de diminuição, não, desculpa. De ponto sobre ponto. Ó. Essa altura da cenoura, vocês podem fazer ela de vários. Eu até vou tirar o marcador, tá? É, de vários tamanhos. Vocês podem fazer elas mais compridas, né? Podem fazer elas menorzinhas. É com essa mesma receitinha aqui. A única coisa que muda é o tanto de carreira de ponto sobre ponto que você faz. Aí você muda o tamanho da sua cenoura, tá bom? Ainda a gente vai fazer um bordado naquela ali, tá? Ó. Então aqui Quem tá fazendo junto comigo, levanta a mão. Ó, e aí eu vou fazendo aqui. ó esta daqui gente eu vou fazer menorzinha tá vou fazer uma mini cenourinha mas eu já vou passar a receita daquela ali para vocês tá a receita não né o tanto de carreiras que tem nela vamos lá ó deixa eu falar para vocês aqui essa daqui eu fiz da carreira Deixa eu ver, da carreira 11, né? Da carreira 12, na verdade, até a carreira 17 de ponto sobre ponto. Então, eu trabalhei 12, 13, 14, 15, 16, 17. Seis carreiras, tá? Então, aqui, ó, eu tenho seis carreiras é, de ponto sobre ponto. Nesta daqui, que eu vou fazer uma mini cenoura, vamos ver quantas carreiras eu tenho? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13. Então, aqui eu tenho 13 carreiras, eu vou chegar aqui ó, até aonde é, é o local do marcador, tá? Deixa eu ver bem aqui. Vamos contar quantas carreiras deu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Então, aqui ó, eu tenho aqui ó, é até a carreira número 13, tá? Esse tamanho de cenoura aqui. Para essa cenoura maior, eu trabalhei da carreira 12 até a carreira 17. Tá? Então, são seis carreiras aqui. Tá bom? E a diminuição vai ser a mesma para os dois. Tanto faz para uma cenoura pequena quanto para uma cenoura grande. Então, vamos lá, ó. Então, aqui na próxima carreira, eu vou fazer cinco pontos e uma diminuição. Ó. Um, dois, três, quatro. Cinco. Vamos lá, então, para vocês anotarem aí, se for a mini cenoura, você vai colocar até a carreira 13, ca daí, vocês vão escrever assim: carreira 14, 5 pontos e uma diminuição que vai dar 18, e aqui, carreira 18, 5 pontos e uma diminuição que vai dar 18, tá? Então, vamos lá. Aí eu venho ó, um. 2 3 4 e 5. Vou diminuir. Essa carreira nós vamos ficar com 18 pontos. 2 3 4 e 5 e vou diminuir aqui. Gente, tem um segredinho no final dessa aula, tá? Vocês não vão imaginar como é que a gente faz esse verdinho aí fiquem até o finalzinho. Agora na próxima carreira que vocês vão ter anotado aí, né, é quatro pontos e uma dime que vai dar quinze, ó, um, dois, três e quatro e diminuir. E essa carreira nós vamos ficar com quinze, ó, um, dois, três e quatro e Diminuir um, dois, três e quatro, e vou diminuir. Próxima carreira: Três pontos e uma dime que dá doze. Então vamos lá: ó. três pontos. Um, dois. 3 e, e vou diminuir 1 um, 2 e 3 e vou diminuir 1 um, 2 e 3 e vou diminuir. nessa carreira a gente ficou com 12 pontos neste momento, é o momento que nós vamos encher essa peça. Porque A gente precisa encher. Então, esse é o tamanho de encher. Então, eu venho com a minha fibra. Vou vir aqui e vou encher aqui dentro. Você pode encher aqui, ó. Como a peça é pequena, você pode encher com, com o fundinho aqui, né? Da, da agulha. Mas eu tenho um enchedor aqui de amigurumi. Tenho nada. Levei para lá e não trouxe embora. Tô mentindo que eu tenho, tá? Como eu não tô com o meu enchedor aqui... Eu vou fazer um esqueminha aqui que eu faço quando eu não tô com o enchedor perto. O que que eu faço, ó? Eu abro a pontinha da tesoura aqui, ó, e vou enfiando dentro. Quando eu enfio, eu venho aqui, ó, com a bundinha da tesoura. Da, da, da. Gente, eu não, olha pra vocês verem, eu não sei encher mais com o dedo, ó. Pra mim é difícil, vocês acreditam? Ó. Vim e vou encher aqui. Consegui agora. Vocês vão deixar ela não tão durinha, tá? Mas também não molinha. Então, vocês vão pôr um pouquinho de fibra aqui, ó. Assim. Ó. Aqui. E agora, a gente vai fechar esse projeto. Só que esse projeto aqui, eu vou ensinar uma coisinha pra vocês agora, ó. Então aqui, ó, eu vou fazer dois pontos e uma dime que vai dar nove. Então vamos lá, ó. vamos fazer aqui, ó, um sem pegar fibra, tá? Dois e vou diminuir. Um, dois e vou diminuir. Um e dois e vou diminuir. Então aqui eu tenho nove pontos. Na próxima carreira, igualzinho para essa é para essa, tá? Agora nessa carreira de nove pontos nós vamos fazer aqui, ó, nove pontos em bloco. Um, dois, três, quatro, cinco. Se... Opa, pega certinho, tá, gente? Seis, sete, sete, oito, e o último aqui, nove. Fiz isso, nove pontos, corto, deixo um pedacinho maior. Vou pegar uma agulha aqui. Deixa eu achar uma agulha aqui. Uma agulha de amigurumi. No meio da minha bagunça, pra a gente continuar o trabalho aqui. Vamos lá? Ó, vocês viram aqui? Agora eu vou vir. Vou colocar aqui e vou fechar esse projeto, ó. Com anel mágico invertido. Vou pegar as duas alcinhas aqui e vou fechar. Cheguei aqui, fechei, ó, fechei. Agora, o que que eu vou fazer, ó? Eu vou entrar aqui, é, para fechar essa parte, só que eu vou puxar ele, ó, eu puxei. E só vai ficar aqui em volta, deixa eu ver se você, eu consigo mostrar para vocês, só os pontinhos em bló, tá, ó? Tão vendo aqui as alcinhas em bló, né? Ó, ela vai ficar aqui. É nessas alcinhas em bló que nós vamos fazer as nossas folhinhas. Então, vamos lá para as nossas folhinhas. Espera aí, ó, vou vir aqui deixa eu só tirar essa agulhinha daqui, senão eu furo a mão. Ó, tirei o laranja, coloquei o nosso verde. E agora, a gente vai fazer as carreirinhas em bló. É tanto faz aonde vocês vão fazer, tá? Então, você vai pegar aqui a carreira, você pode deixar uma ponta longa. Para você depois esconder dentro da, da cenoura, então você vai vir aqui ó, e vai fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete sete correntinhas. Vai pular a primeira, vai entrar na segunda e vai fazer um meio ponto alto na mesma alcinha, dois e três, meio ponto alto. Vai trabalhar na próxima alcinha da correntinha. Vai fazer um meio ponto alto. No próximo, mais um. No próximo, mais um. Quando tiver faltando duas correntinhas, você vai fazer ponto baixo. Ó, um ponto baixo, dois pontos baixo. E vou deixar esse fio aqui, tá? Vou para a próxima alcinha. Vou novamente, ó. 1, 2, 3. Opa! 3, 4, 5, 6 e 7. Pulo a primeira, vou na próxima, faço um meio ponto alto, mais um e mais um. Então são 3. Vou na próxima alcinha, meio ponto alto, meio ponto alto, na próxima. Na próxima também, mais um meio ponto alto, e nas duas últimas alcinhas da correntinha, dois pontos baixos. Tá, aí, fechou. Vou na, na próxima alcinha da cenoura. Novamente, ó, um, dois, três, quatro. Opa, quatro, cinco, seis e sete. O que, que eu vou fazer? Pulo, faço três meio ponto alto. Gente, quem entendeu essa parte, levanta a mão. Vou na próxima alcinha da correntinha, meio ponto alto. Na próxima, mais um. Quando tiver faltando duas correntinhas, eu faço dois pontos baixos. Um ponto, um ponto baixo e mais um aqui. Ó, próxima alcinha. Tá, venho um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Venho um meio ponto alto na mesma alcinha, mais um, na mesma alcinha, mais um. Venho aqui, faço um meio ponto alto na próxima alcinha, mais um. Na próxima alcinha, mais um. Então, deu um total de três. Nas duas, corren... nas duas últimas correntinhas, um ponto baixo e mais um ponto baixo. Chego na próxima, faço a mesma coisa. Um, dois, três, opa, três, quatro, cinco, seis e sete. Venho, um meio ponto alto, mais um. E mais um. Aqui, gente, nessa parte da da alcinha aqui, da folhinha, se vocês quiserem fazer com uma agulha um pouquinho maior, se você tiver trabalhando com a 2,5, você pega a 3. Se você tiver com a 2, você pega 2,5, porque eu acho que fica mais bonitinha as folhinhas, tá? Até tinha esquecido de falar isso para vocês. Aí, você vai chegar aqui, ó. No último pontinho, eu tô pulando algumas alcinhas, tá, gente? É só porque vocês vão ter nove folhinhas aí: dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Venho e. Escarte, é, dá uma olhada na live, tudo certo? É que o meu tá rodando ali. Acho que pra mim não tá, não tá legal. Tá tudo certo? Beleza, então. Eu não sei, gente, meu celular, ele resolve ficar rodando. Sei lá, acho que cai a minha internet do meu celular. Ó, cheguei aqui e eu vou fazer as duas últimas alcinhas. Cheguei. Ó, vou vir aqui aonde tava aquela meu fio longo que eu deixei. Eu vou prender aqui, ó. Vou prender aqui aonde começou, ó. E faço isso. Corto o fio, tiro ele aqui e vou puxar ele aqui. Neste momento, o que, que eu vou fazer? Ó? Eu vou vir aqui, ó, e vou amarrar os dois fios. Então, quer dizer, não tem perigo, né? De desmanchar. Carla, ela vai ficar parecendo um abacaxi assim? Não. Nós vamos fazer um esquema maravilhoso aqui. O que, que nós vamos fazer? Nós vamos pegar esses dois fios, pode ser os dois. Um você corta e esconde, mas vamos pegar os dois aqui. Deixa eu pegar uma agulha mais grossa. Vamos colocar aqui dentro da agulha. E o que, que nós vamos fazer? Nós vamos juntar essas folhinhas. E como nós vamos juntar essas folhinhas? Ó, vou vir aqui pro lado de fora. Ó, vou passar aqui. E agora eu vou fazer um zigue-zague aqui dentro dessas folhas, ó. Eu entro e saio pelos pontinhos, tá? Ó, até eu chegar lá onde eu comecei. E aí eu vou puxar. Olha só, o meu tá com menos folhas porque eu pulei. Tá com seis, tá? Vocês vão ter nove. Aí eu vou vir aqui, ó, aonde eu comecei. Bem aqui, ó. Tão vendo? Vou vir aqui. Vou dar o um nozinho, ó, aqui dentro, pra não ter perigo. Vou puxar super firme aqui. E aí eu vou vir e vou esconder ela aqui dentro. Gente, e a nossa cenourinha tá quase pronta. Na verdade, a cenoura tá pronta, né? Ó, eu venho e eu tô aqui com a minha cenourinha prontinha. Olha só: então eu tenho, gente, uma mini cenoura e uma cenoura grande. Que é a mesma coisa, ó, a mesma receita. Só que aqui eu coloquei mais carreiras e aqui eu coloquei menos carreiras. E para dar um detalhe mais bonito ainda, diretora, você quer dar uma olhada se tá com mensagem? Se o meu tá meu celular parou. Tá? Ah, então tá. Gente, manda uma mensagem para mim. A diretora vai ver meu celular quando tô vendo mensagem. Quanto a diretora tá vendo? Eu peguei o fio Rubi preto. Ou Cléia, se vocês estiverem aí. Dei um nozinho na ponta. E vou entrar em qualquer lugar aqui entre o meio, um ponto e outro, ó. E vou esconder esse fio. Deixa eu ver. Ah, agora sim. Adorei sua explicação. Ficou linda. Obrigado, Márcia. Amei a mini. Vou pôr aqui, ó. Então eu vou bordar para vocês a minha grande, ó. Opa, saiu. Ela... Eu vou ter que dar um nó maior. Vamos tentar o um nó maior? É, gostaria de saber como fazer diminuição com ponto baixo, Márcia, Eu já vou. Você não conseguiu pegar? Eu já vou fazer uma diminuição para você aí. Só um minuto, tá? Eu tenho uma, um pedacinho aqui que eu consigo fazer. Ó, eu dou o um nó. Vou pegar aqui a pequenininha, tá? Vou passar aqui, ó. Ó, eu escondo esse fio aqui. E agora, gente, eu vou colocar aqui os bordados, ó. Então, vamos vir aqui, ó. Pra vocês poderem ver. Aqui e aqui, ó. Eu sempre faço, gente, ó, é uma carreirinha, vou pular uma carreira e vou intercalar esse bordado, ó. Então, aqui, deixa eu ver onde eu vou começar. Vou fazer o bordado aqui, vou pular aqui, ó. E aí, eu vou pulando, ó, um pontinho ou dois, tá? Ó. Só que a gente vai pular é, uma carreirinha cada vez. Quando eu chegar aqui, ó, eu cheguei aqui, não cheguei? Eu vou vir aqui, ó, vou pular a carreira. Obrigado, é, Valkyria, sou do Rio de Janeiro. A Fátima disse: seja muito bem-vinda. Fátima, boa tarde. Solange, boa tarde. André disse que ficou muito fofa, obrigado. Ó, gente, agora vim de novo e vou sempre pular um pontinho ou um pontinho e meio, tá Ó, uso um pontinho e meio de base e um pontinho aqui. e aí a gente vai fazer os esquinhos da cenoura. Se, é que eu não achei aqui aqui para mim, tá? eu acho, gente, na minha opinião, que fica mais bonito é com como é que fala? com o fio marrom, tá? Mas eu não achei aqui. Na verdade, quando eu sentei aqui no estúdio para gravar, é, eu esqueci de pegar, daí eu não dava mais tempo de buscar. Obrigada, Antonieta! Olha só. E a gente vai fazendo bordar, o bordadinho dela. Só lembrando, gente, que a gente intercala uma carreira aqui, ó. Quando eu chegar no, é, no intercalo aqui, no intercalamento, eu mostro para vocês, tá? Ó. Então. Eu faço tipo um passo a passo aqui, ó. Cheguei, gente, ó. Bem aqui, ó. Tão vendo? Cheguei aqui. Diretora, dá o obrigado, Fátima. Dá para mim o, o retorno, para mim poder ver? Obrigado. É, cheguei aqui, ó. Tá bom? Vou chegar mais perto para vocês. Vou trabalhar bem perto da câmera. Cheguei. Aí eu vou pular essa carreira, ó. Eu vou trabalhar na próxima, tá? Então eu tô sempre pulando uma carreira, ó. Aí eu venho. Ó, é quando você tá chegando na parte mais grossa, você pode colocar dois pontos daí, ó, tá vendo? Ó, deixar mais largo. Aqui, ó. Pulo um ponto e faço ó, faço dois, tá? Márcia, aqui eu tô utilizando, já vou pegar, eu tô utilizando a linha Cleia. Quer ver qual? A preta minha, ó, pera aí, a cleia é mil. Tá? Essa linha aqui que eu tô utilizando para bordar, porque tava aqui no estúdio. Desculpa, gente. Mas vocês podem utilizar é, a linha rubi de bordado, a linha de bordado mesmo, vocês podem utilizar daí um tom de marrom, é o outro fio, se você quiser um pouquinho mais grosso, né? O fio de amigurumi mesmo, mas eu, Carla, particularmente gosto mais fininho, tá? Ó, eu quero terminar, gente, porque eu quero saber exatamente quanto tempo que a gente levou para fazer essa cenoura, tá? Ó. Cheguei aqui, ó. Na troca de fio, eu já venho direto e subo aqui. Ó. Então eu tô chegando aqui. E eu venho bordando, né? Passando, na verdade, a gente veio fazer como se fosse um caseadinho, ó. Aqui e aqui, ó, e cheguei aqui no final, ó. Vou até passar aqui mais um pouquinho só, pra gente chegar aqui para ficar bonitinho, e cheguei até aqui o final. Gente, aqui não tem o que fazer, não precisa dar nó, é não precisa fazer nada. Você só enfia aqui e esconde. É o Ivone. Esse verde é o nosso lançamento do Amigurumi o Militar, tá? É o 5368. Gente, comprem esse fio, porque eu vou utilizar muito, muito esse fio na Páscoa, tá bom? Esse verde aqui para os nossos detalhes de Páscoa. O 5368. Terminei e ela vai ficar exatamente assim, ó. Exatamente assim. Diretora, que horas são? Deu 40 minutos de live, gente. Eu falando, é, eu conversando com vocês, fazendo mais devagar, essa daqui. Eu, exatamente, eu provavelmente eu não, não anotei essa, mas essa aqui eu devo ter demorado uma meia hora pra fazer, tá? Então olha só. Vocês vão ter, é, em 40 minutos, vocês vão conseguir fazer uma cenourinha dessa. Gente, não é muito rápido? É muito rápido, né? Antes de terminar a live, eu não vou lembrar o nome da aluna, porque vocês sabem o jeito que eu sou, né? E ensinar como é que faz diminuição com ponto baixo. Então, eu vou aproveitar esse projeto que eu tô aqui, ó. Esse anel mágico aqui. Esse anel, esse pontinho. E vou ensinar como é que faz um ponto baixo. É uma diminuição. Vou fazer um ponto baixo aqui só pra gente começar, tá? Ó, então vamos lá pra diminuição. A diminuição, eu pego as duas alcinhas da frente. Então, a gente tem duas alcinhas aqui, ó. Diretora, dá um zoom para nós. Eu tenho essas duas alcinhas aqui, ó. Tá? Eu vou pegar só a alcinha da frente, ó. Pego uma. Pego a próxima. Ó, tô com duas alcinhas, não tô? Passo por dentro. E ficou duas alcinhas, termino novamente, alcinha da frente, a próxima alcinha da frente, duas, venho, passo o fio por dentro das duas, virou um ponto e faço ele normal. Não esquecer de tensionar, tá? Ó, novamente, tensiono o fio e faz a diminuição. Então, é assim. Que eu faço diminuição tá pessoal. E olha só as nossas duas cenourinhas terminadas, gente. Espero muito que vocês tenham gostado da nossa aula. E eu disse para vocês que era uma aula. Ah, olha, gente, a diretora deixou aparecendo toda a minha bagunça embaixo. Ah, gente, olha lá no fundinho. Olha lá no fundo. Vom, gente, vamos lá. Quem primeiro acertar o que, que tem no fundo do estúdio? Vamos lá, olha só. Você gostou, Ivone? Sônia, gostou? Ainda ninguém viu, diretora? Oi, Márcia. Nós temos um presente no fundo do estúdio. Olha lá, a Adriana viu. Essa daí, gente, para quem não conhece, é a feiurinha, tá? É a nossa gata lá, olha lá, ó. Olha lá, dá uma olhada, gente. Vê se eu posso com essa gata. Vê se eu, se eu posso com essa gata, gente. Adorei fazer li o gato, tá vendo? A gatinha. Então, gente, é muito fácil nessa nossa cenourinha. E se preparem, porque aqui no Bazar Horizonte, a gente vai fazer muita coisa linda de Páscoa, tá? Então não perca nenhuma das nossas aulas. Nós estamos aqui todo sábado às 15 horas, tá? Anote na agendinha de vocês, no celular para despertar, coloca para despertar aí 12h40, para que vocês já se preparem, faz um café, ou quem quer tomar uma cervejinha, porque é sábado. Quem gosta de vinho, pega um vinho. Quem quiser fazer a peça junto comigo, pega a linha e vamos trabalhar juntinho aqui, tá? Obrigada, gente. Muito obrigada. Um sábado abençoado para vocês. Uma semana linda, né? Uma semana de janeiro maravilhosa para cada uma de vocês. E se Deus quiser, sábado que vem a gente está de volta. Beijo!